Tem um momento antes de ir, Massi. Eu tenho algumas ideias que quero compartilhar. Sou todo ouvidos. Primeiro, eu fiz um quadro com as informações fornecidas pelos nossos espiões pela cidade. Consulte-o quando quiser. Segundo, essas terras estão cheias de materiais para melhorar suas armas. Vá até o ferreiro Tiawara aqui perto. Ele pode te ajudar. E por fim, sou seu homem para melhoria de ferramentas. Traga materiais e verei o que posso te oferecer. Criativo como sempre. Obrigado, Abu Jafar.